Mijatra. Já tava no lobby. Caralho! Ai, caraca. Meu Deus! Ô, Carol, por que você me matou? Por que, que a Carol tá fazendo isso? Caralho, a Carol não matou o Heitor por nada. Eu sabia que não, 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 ah, aí, Carol era pato, que delícia. Salles roubou minha vaga mesmo. Ah, eu tava apertando espaço! Eu tava apertando espaço! Mas o Aquário é pato também, mano. O cara é pato? Cara, morreu muita gente. Eu sobrou. Eu falei, cara, sobrou. Todo mundo é muito burro, velho.